Olá! Vamos para o nosso episódio 4 desta temporada. Antes de começar, vamos recapitular o que vimos anteriormente. No nosso primeiro vídeo, vimos os procedimentos para a coleta de amostra dos pacientes e vimos que a escolha do tipo de amostra é importante para cada tipo de vírus e de teste. Nos nossos vídeos 2 e 3, detalhamos todos os passos necessários para a execução e compreensão da técnica chamada de RT-PCR, sendo essa técnica chamada de padrão ouro no diagnóstico de coronavírus, uma vez que ela permite detectar a presença do vírus no organismo. No vídeo de hoje, nós vamos introduzir os conceitos importantes para a compreensão dos testes sorológicos. O primeiro conceito fundamental é entender o que é um anticorpo. Os anticorpos são glicoproteínas de conformação globular, sendo também chamados de imunoglobulinas, com abreviação IG. São produzidos nos animais vertebrados em resposta à exposição a algum patógeno ou estrutura estranha, conhecida como antígeno. Assim, possuem como principal função garantir a defesa do organismo, sendo os principais mediadores da resposta imune humoral contra todas as classes de micro-organismos. Os anticorpos são produzidos pelas células da linhagem de linfócitos B e existem em duas formas. Podem estar ligados à membrana na superfície dos linfócitos B e assim funcionam como receptores de antígenos, ou ainda os anticorpos podem ser secretados no plasma, a porção fluida do sangue, nas secreções de mucosas e no espaço intersticial dos tecidos. Diversas proteínas de um vírus ou de uma bactéria podem ser consideradas antígenos e daqui a pouco a gente vai detalhar muito bem o que é um antígeno. O reconhecimento do antígeno pelos anticorpos ligados à membrana das células B imaturas ativa esses linfócitos a iniciarem uma resposta imune humoral. As células B ativadas se diferenciam em plasmócitos, que secretam os anticorpos de mesma especificidade do receptor do antígeno. Na fase efetora da imunidade humoral, os anticorpos se ligam aos antígenos e disparam vários mecanismos. A eliminação do antígeno frequentemente necessita dessa interação do anticorpo com outros componentes do sistema imune, tais como proteínas do sistema complemento e outras células como fagócitos e eosinófilos. As funções efetoras mediadas por anticorpos incluem neutralização dos micro-organismos, aglutinação, ativação do sistema complemento, opsonização dos patógenos para facilitar a fagocitose, entre outras coisas. Os anticorpos são formados por duas cadeias leves idênticas e duas cadeias pesadas que também são idênticas. Uma cadeia leve liga-se à pesada por ligações de sulfeto, bem como as duas cadeias pesadas também se ligam dessa forma. Essas cadeias apresentam uma região variável e uma região constante. A porção constante das cadeias pesadas medeiam aquelas funções efetoras que a gente falou anteriormente, enquanto que os segmentos presentes na extremidade variável correspondem à região onde o antígeno se liga, sendo essa região diferente para cada tipo de antígeno. A sequência de aminoácidos, então, dessa região variável, ela é variável, e por isso se tem a especificidade de cada anticorpo para o seu antígeno. A grande variabilidade das regiões de ligação do antígeno é responsável pela capacidade dos diferentes anticorpos de se ligarem a um grande número de antígenos estruturalmente muito diversos. Em todos os indivíduos existem milhões de diferentes clones de células B. Cada clone produz um tipo de anticorpo, ou seja, que tem uma única região variável. As moléculas de anticorpo também são flexíveis e elas permitem que se liguem a mais do que uma molécula do mesmo antígeno. Cada anticorpo contém pelo menos dois locais de ligação, e essa flexibilidade ela é conferida por uma região de dobradiça que existe aqui entre as porções da cadeia pesada. As moléculas de anticorpos elas podem ser divididas em classes e subclasses distintas, com base nas diferenças na estrutura basicamente das regiões conservadas da cadeia pesada. Essa região ela é chamada de FC. As classes de moléculas de anticorpos
também são chamadas de isotipos e são nomeadas como IgA, IgD, IgE, IgG e IgM. Vamos agora detalhar três desses isotipos que a gente vai falar mais em termos da questão do diagnóstico. Os anticorpos da classe IgM são moléculas pentaméricas e normalmente esta é a primeira imunoglobulina que aparece no soro após uma infecção. O isotipo IgG é a principal e mais abundante imunoglobulina do soro e está envolvida em diversas funções efetoras. Os anticorpos do tipo IgA são normalmente dímeros e são secretados a partir de mucosas, como, por exemplo, encontrados em lágrimas, na saliva, no suco gástrico e em secreções pulmonares. Eles estão associados basicamente a uma imunidade local, mas também podem assumir uma forma monomérica no soro, sendo essa, então, a segunda classe de anticorpo mais abundante no soro. Os anticorpos das diferentes espécies de animais diferem um dos outros, principalmente nas regiões conservadas. Dessa forma, quando uma molécula de imunoglobulina da espécie X é introduzida na espécie Y, a espécie receptora enxerga esse anticorpo como estranho, monta uma resposta imune e produz anticorpos contra as regiões conservadas da imunoglobulina introduzida. A resposta, então, limita grandemente a possibilidade de se tratar indivíduos com anticorpos produzidos em outras espécies, mas propicia uma ferramenta bem valiosa para a utilização em métodos de diagnóstico imunológico, que a gente vai falar mais para frente. Agora que falamos bastante dos anticorpos, vamos detalhar um pouco mais o que seriam os antígenos. Antígeno é qualquer substância que pode ser especificamente ligada por uma molécula de anticorpo. Os anticorpos podem reconhecer como antígenos praticamente todos os tipos de moléculas biológicas. No entanto, embora todos os tipos de antígenos possam ser reconhecidos por linfócitos ou por anticorpos, somente alguns deles são capazes de ativar esses linfócitos. As moléculas que estimulam essa resposta são chamadas de imunógenos. As macromoléculas em geral são efetivas para estimular os linfócitos B. Entre elas se incluem proteínas, polissacarídeos e ácidos nucleicos. Essas moléculas normalmente são grandes e muito maiores do que a região de ligação dos antígenos na molécula de anticorpo. Dessa maneira, qualquer anticorpo se liga a somente uma porção da macromolécula, e essa porção é chamada de epítopo. As macromoléculas tipicamente contêm múltiplos epítopos, alguns dos quais podem ser repetidos, por exemplo. Superfícies celulares, como um micro-organismo, frequentemente exibem múltiplos epítopos. Pensando no novo coronavírus, embora muito pequeno em tamanho, ele não se trata de um único antígeno. Várias das suas proteínas possuem múltiplos epítopos que podem ser reconhecidos separadamente pelo sistema imunológico, como, por exemplo, a proteína S, a proteína E, a proteína N e outras que a gente já viu nas outras aulas. O reconhecimento do antígeno pelo anticorpo envolve ligações não covalentes e reversíveis. No entanto, a força de ligação de um anticorpo e de um epítopo de um antígeno é chamada de afinidade do anticorpo. Essa afinidade vai sendo melhorada durante o processo de maturação, que gera, então, anticorpos com uma capacidade aumentada de ligação aos antígenos. E, portanto, esses anticorpos acabam sendo mais eficientes ao longo do tempo para neutralizar ou eliminar esses micro-organismos. No início da resposta imune, a produção de anticorpos de baixa afinidade. No entanto, algumas mutações nos genes dessas regiões variáveis e a seleção de células B com receptores cada vez de maior afinidade resultam na produção de anticorpos de maior afinidade para o antígeno. Em relação à especificidade, os anticorpos podem ser notavelmente específicos para os seus antígenos, diferenciando pequenas diferenças na estrutura. Por exemplo, os anticorpos podem diferenciar entre dois fragmentos proteicos muito parecidos, que distinguem apenas um aminoácido.
Este alto grau de especificidade é necessário para que anticorpos gerados em resposta aos antígenos de um microorganismo não reajam com as próprias moléculas estruturalmente similares ou com antígenos de outros microorganismos similares. Entretanto, alguns anticorpos produzidos contra um antígeno podem se ligar a um antígeno diferente, mas estruturalmente muito relacionados. Isso é conhecido como reação cruzada. Pensando em uma primeira infecção por um vírus, por exemplo, o nosso organismo vai gerar uma resposta imune chamada de primária. As células B imaturas são estimuladas pelo antígeno, são ativadas e se diferenciarão em plasmócitos que secretarão anticorpos específicos para aquele antígeno que a formou. Normalmente, primeiro se produz anticorpos do tipo IgM, para somente depois se produzir anticorpos do tipo IgG. Numa resposta imune secundária, ou seja, uma segunda exposição ao mesmo antígeno, esse antígeno ele estimula novamente células B, agora de memória, levando à produção de maiores quantidades de anticorpos do tipo IgG específico em comparação àquela resposta observada na resposta primária. Com esses conceitos apresentados hoje, estamos prontos para entender os principais tipos de diagnóstico imunológicos. Então, não percam a aula de amanhã. Até mais!